Não dá, não dá. O contato aqui, ó. Ó, contato aqui, ó. Contato aí. Morreu o cara que tava segurando aqui, ó. Morreu aí? Morreu. Dá pra correr. Dá pra ter pressão. Aqui não tem ninguém. É voltar? Você tem contato aqui? Não. Me fala o que vai fazer aí. Vou pro saco. Meu irmão, qual é? Eu tô desprotegido, eu acho aqui, eu acho aqui. Cuidado com a janela. Só suprimir pra gente passar. Aqui travou. Não dá pra ir, aqui travou. Não dá pra voar, não dá pra caralho, não dá? Contato? Viu? Não. Que lado que tá a média? Aqui? Nossa!
Aonde tá? Não vi ainda. Não vi ainda. Não achei ainda. E aqui? Aqui é verde. Canto esquerdo. Na porta clara ou lá no fundo escuro? Aqui. Nessa parte clara? É verde, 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 verde. Verde, caralho. Verde. Pararam um monte de virilhinha. Para de. Tá legal. Vai, vai, vai. Dois segura. No silêncio, cara. Segura aqui. Só onde tem que Cuidado, cuidado aí.
ver si podemos llevar eso a un instante. ¿Ya ves muy bien? ¿Ya ves muy bien? Está frío. ¡Pista fría! Vai subir ninguém! Vem pra cá, não fala não! Que é carreira! É! Isso é uma profissão de verdade! Caralho, né? Mano! Olha o nome, hein, mano? Foi foda, né? E o Valverde é profissão, mano? Fica, mano! Você fica borrado, velho! Mano, eu daí peguei uma porrada! Aí o Ranta! Foi da hora agora. Caveira!